类似看到这个黄金和铜啊。漂亮吗？Bom, o que eu tenho para falar de uma cena dessa, né? Esse animal com certeza já estava sendo manipulado antes, tá? Por isso que ele está inflado, está estressado. Eu digo para você, jamais manipule os animais dessa forma com desrespeito. Segue a gente aqui para mais dicas, inclusive de aquarismo.